Salve, salve, galera! E aí, beleza? Eu espero que sim. Galera, a gente já vai começar o vídeo aqui com muita ação e eu vou explicar rapidamente o que que aconteceu. A gente abriu o rally em um player da guilda Mickey. E nisso, os players PQN e o Blood foram os escolhidos para levar pequenos rally. Brincadeira, galera. Levar essas ondas de rally, porque já é considerado onda, galera. Porque aí é 7 rally para um play de 531M e o PQN também não tinha nem 600M e teria que enfrentar aí essas quantidades de rally. Olha aí, os rally já tá chegando ali. O Blood no meu na minha opinião, ele defendeu bem, galera. Ele pegou fogo, já dou spoiler para vocês, mas mano, é muito rally. E eu chuto assim, se ele tivesse 600M de poder, ele seguraria todos os rally. Ele seguraria. Aí, ó. Vocês viram ali que, mano, segurou bem. Tinha mais dois pra sair, né? Então, mano, ele segurou muito bem. Eu dou os parabéns aí pro Blood, que defendeu bem também, galera. O set dele tá top aí. Setzinho lindo, na moral. E aí, nisso, galera, ele foi jogado lá fora da grama, né? Pegou fogo, os outros rally cancela. Ok. Só que aí o PQN tava marcado em rally, galera, também, velho. Aí eu falei assim, ah não, mano. Puta merda, agora moiou. Moiou. E aqui eu dei uma olhada aí no set dos atacantes, galera. Só você já vê que só tem titã bom, com set bacana, apesar que um estava com set de velocidade, mas você vê os perfis, sabe que são atacantes bom, né? E aí já era a vez do PQN, mano. Mano, é muito insano, olha aí, muito insano mesmo. Então, só que aqui aconteceu uma parada sinistra, sinistra. Vocês vão ficar olhando. Vão começar a tapetar. Vamos começar a tapetar. Bum, bateu. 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 E ele tinha. Você viu lá que eu cliquei e tava com 529, né? E ó, tá batendo ainda. Ok. Não, galera, ele engoliu toda a wave. Engoliu aí todos os rally. Velho. Sinistro. Eu até mandei, até vou mandar uma carinha aqui, mano, porque é sinistro. Na moral, ele tá em fúria ainda, galera. Então quer dizer que eles vão abrir de novo. E aí, obviamente, não tem como segurar, galera. Ele já segurou uma onda. O Zeca também mandou ali um emoji. Se ele não tivesse em fúria, mano, ele poderia migrar e aí ia fuder com os caras, tá ligado? Aí o set dos atacantes, galera. Agora dá pra vocês ver só o Titã. Pesado, velho. Ó, mano, só set pesadão, velho. Sinistro isso aqui. Mano, então tem que deixar os parabéns aí pros players da EW que defendeu esses ali, mano. Na moral. Tem a galera que vai zoar, mas eles foram zerados, não sei o quê. Mano, eles caíram lutando, tá ligado? Então, se eu tô postando isso aqui é porque eu pedi. Para ele estar postando, né? Eu fui lá e perguntei se eles ligariam de eu postar. Eles falou que não. Então, mano, vocês são foda. É isso aí, galera. É para mostrar para vocês que a gente não só vive só de vitória, mas para jogar aqui na EW tem que ter esse espírito aí de guerreiro. Aí vocês devem estar pensando, ah, eles vão desistir do jogo. Não vai, galera. São aquele tipo de player que não larga o osso, tá ligado? Então, galera, mano, é até chato falar, mas vai ter, como eu já disse, vai ter quem vai criticar, né? Porque o cara pegou fogo e tal. Mas, velho, mostra aí os castelos de 500M aí, defendendo aí 5, 7 rally. E depois aí mostra outro castelo aí desse, defendendo 11 rally, que foi o total de rally que o PQN defendeu. É, mano, sinistro isso aqui.
Ó, 411 m, vê o quanto Sali vai bater lá no castelo dele. Só se liga. No final desse vídeo aqui, eu vou estar logado lá na conta do PokéN que ele passou o acesso e vou estar mostrando para vocês aí que se não fosse o Titã lá, um Titã 11K lá com set todo insano, esse 11K aí, ó, que tá com o herói de cavalaria ali e de arco, ele usou asa negra. Então, mano, eu acho que na moral o PokéN ia defender todos os rally de novo. Eu acho, velho, na moral, porque ele usou asa. Então, fudeu, fudeu. Aí o próximo que bateu arregaçou, tá ligado? Então, se não fosse ele, ele ia seguir. E, velho, os caras foram muito ligeiro, porque aproveitou a fúria dele certinho ali. Não perderam tempo, tá ligado? Ficar sincronizando os bagulho, não. Abriram e o vapo, mano. Foram na insanidade mesmo. Igual eu falei. Você não abre 7 rally num castelo de 530 m achando que ele vai segurar essa quantia. Mano, no máximo 3 rally e no terceiro queima. Tá ligado? Então, por isso que eu falei, os parabéns aí para o PokéN que defendeu essa quantidade de rally e pro Blood também, velho. Defendeu muito. Olha aí os rally batendo. Vocês viram lá, já bateram lá. Olha lá, voltou. Mano, eu não sei se voltou o relatório ou não. Olha lá, bateu mais um. E pegou fogo. Tá vendo? Mano, mas fazer o quê? Defendeu muito, velho. Ó. E o set dele não tava tão upado quanto o do Blood, né? E porém deve que esse aqui que deu, mano, ó. Nossa, ele usou o asa, tá ligado? E aí depois o Mickey N, esse MAN lá, botou fogo. O cara bateu de cave. Sim, galera, ele defendia de infi, mas isso aí vocês vão ver no relatório depois. Eu até falei, Ave Maria, com as tropas que você tinha, mano, porque eu jurava, quando eu vi ele defendendo essa quantidade de rally, eu achei que ele tinha 22 m, 23 m de tropas. Aí eu fui lá ver os relatórios, mano, tinha 15 m de tropas. 15 m de tropas. E não tinha como migrar, galera. Ele tava em fúria. Não tinha. É como eu disse, esse cara aproveitou muito bem a fúria dos jogadores, né? Porque o Blood pegou fogo na primeira onda. E o PokéN ficou defendendo até pegar fogo. Ele falou que vai estar voltando aí daqui uns 15, 20 dias aí com força máxima de novo. Vai refazer a trap. Então, se ele não tivesse essa composição aí, que a galera fala que castelo de 500 m não é mais trap, se ele não tivesse essa composição, não tinha aguentado era nada, na moral. Então, parabéns aí, vamos pro relatório. Atura ou então atura, caralho! Aprendi! Opa, e aí galera, beleza? Eu espero que sim. Galera, eu tô aqui na conta do PokéN Lorde, né? Porque não Lorde. Então vocês acabaram de ver aí as waves de rally que ele segurou. E por incrível que pareça, ele suportou bem, galera, as ondas de rally, porque ele tem o poder baixo, né, galera? Então vamos ver aí alguns relatórios que ele conseguiu salvar aqui. Vamos ver aqui, ó. Vamos ver. Só familiar foda, mano. Nem vou ficar olhando isso aqui dos familiar, galera, porque são todos os líderes de rally top, velho. Então aí, o primeiro bateu aí foi o cavalaria. Ele era reforço de infantaria, falando de limpa de inf. E ali tem um 11K escondido, vocês estão vendo, né? Pois é, bate forte. E aqui na primeira já foi 209K aí.
de T4 para vala e 642K para vala também. É, levando em consideração aí que ele não tinha enfermaria, galera. O menino é doido. Não tava full enfermaria, na verdade, né? E aí, a segunda. Segunda não. É, deve ser o segundo rally aqui, se for por ordem certinho. Aqui também atacou full cavalaria, galera. Esse aqui bateu um pouquinho mais forte. Deve que bateu com a enfermaria cheia, eu não sei. Tem os heróis bons também, familiares bons. Eu já não olhei os familiares, galera, porque com certeza os familiar é upado também. E aí, a infantaria também ali, vocês estão vendo. 712k de infantaria pra vala e depois ali 804k de montaria reptiliana pra vala também. Sobre os familiares dele, eu vou mostrar aqui. 80% de inf. Tornado aqui, que atordoa. E aumenta o HP da infantaria. E aqui, ó, eu tinha falado que não ia mostrar, mas, ó, tudo full, galera. Os caras não tem líder de rally, poiqueira, não. Tudo full. Aqui, atacou de full infantaria. Ó, que deu um pouquinho menos de dano, jamais, mas deu um pouquinho de dano ali nos arcos. Os heróis aí, só herói bom e familiar top também. E aqui deu um pouquinho menos de dano, né? Um pouco menos, mas deu bastante dano ali nas T2. Aí depois eu volto mostrando o 7, galera. Beleza? Aqui atacou o arqueiro. Ó, pra vocês verem como o arco dá dano. Ó, herói stop, familiar stop. E aí deu dano também. Vamos ver aqui. Atacou de full arqueiro também. Foi uma sequência boa de arco. Mas o arco dos titãs dá muito dano. Então, vocês viram aí que as T2 dele só diminui, né? Tinha 5M de cada, menos de inf T2, né? Então, olha o tantinho que sobrou. Mais umas porradas. Mas no geral, mano, ele defendeu muito bem. Porque só era atacante dos mais top, velho. E aqui atacou full inf. Ó. Deu umas porradas boas também. Aqui, heróis e familiares top também. Até nesses momentos, galera. Aqui, ó. Olha que maldade, mano. Botou 49 soldadinho, velho. Atacou de full arco. Quanta maldade, mano. Ó, olha aqui as catapultas, mano. As catapultas que voltou. Você está ligado? Misericórdia, mano. Então, galera, que maldade. Aqui, familiares bom, heróis bom. Aqui ele conseguiu curar, que não teve mortos nenhum em T4, mas teve ali as T2 do maior esquadrão mortas. Aqui já foi o Titã insano, que já meteu aquele asa negra. Nossa, tinha que ser um Titã 11K, né, pra bater assim. E olha, ó o set do cara, insano, insano mesmo o set. Bateu aí com asa negra e full cavalaria. Nossa, e defendeu, galera. Ele defendeu. Do jeito que tá aqui, essa formação aqui. Defendeu. Ó. Dois heróis de 11K. Heróis focados pra cavalaria do stop. Familiares top. E aí. Aqui é tudo morto, galera. O que era pra ir pra enfermaria ou pra deusa foi tudo pra outro lugar, você está ligado, né? Essa wave aqui, galera, ele segurou tudo, né? Só voltou aqueles 49 ali daquele maluco. E aí, esse aqui foi o que colocou fogo nele. Então, mano, olha aí. Atacou de inf.
E aí já não tinha como defender, galera. Olha como que a formação tava, tinha pouquíssimas tropas. Se não fosse o asa negra ali do cara, né? Talvez ele conseguisse defender, né? Levando em conta aqui, ó, que voltou 473 soldados, né? Então, você está ligado. Aquele asa negra lá foi o que fudeu tudo. Então, galera, no geral, mano, ele se saiu muito bem, né? Ele se saiu muito bem. Porque os atacantes, só os brabo do brabo. Então, tem que dar os parabéns, mano. Tipo assim, caiu, mas caiu lutando, tá ligado? Então, só os parabéns mesmo aí. E que é como ele falou que ele vai voltar. Então, não vai desistir do game, né? Até falei pra ele se eu queria, se eu iria apostar, ele falou que sim. E até passou acesso pra mim, tá mostrando o relatório pra vocês. Então, foi muito bom. Aqui já foi a defesa do Blood. Então, velho, eu não consegui acesso lá na conta do Blood. Também nem pedi ele nem nada do tipo, tá ligado? Depois, cada um reage depois de levar vários e vários rally. Então, tem que respeitar, tá ligado? Então, dá espaço pra pessoa. E é isso, galera. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Já mete o dedo no like aí. Que pra vocês que aí que ficou na dúvida se o seu castelo defende ou não, uma ondinha de rally aí. Obviamente que tem que ter recurso, galera. Pelo que ele me falou, ele ficou falidão de recurso. Abriu 500 m de cada recurso. E não deu nem pro cheiro. Não dá, galera. Falange limpa é forte, mas come muito recurso. Mano, pode abrir 2 bi, 3 bi de recurso que o bagulho vai comer. Não é exagero não, galera. É a realidade. Então espero que vocês tenham gostado do vídeo, galera. Pra quem queria ver o set de defesa dele, é esse aqui, ó. Ele falou que vai focar as joias aí só pra defesa. Ele é um player recém-chegado, né? Não é player novo, galera. É recém-chegado. Já tem um tempinho assim, mais ou menos. Ele falou que tava num reino aonde que tava fazendo umas baguncinhas e dedicou as joias para atacar solo. Então, não tava preparado ainda com os sets, né? Mas faz parte. Então, espero que vocês tenham gostado do vídeo, galera. Fui, até a próxima.